Seja bem-vindo. Hoje a história é A Noite Imóvel. Relaxe e venha conosco. A Noite Imóvel. A noite havia chegado sem pressa. O céu estava escuro e limpo, com poucas estrelas visíveis, imóveis, como se observassem de muito longe. A lua surgia inteira, clara, espalhando uma luz suave sobre a paisagem. O vilarejo repousava à margem de um lago amplo e silencioso. As casas eram baixas, antigas, feitas de pedra clara e madeira escura. Nenhuma janela estava acesa, nenhuma porta aberta. Tudo parecia já ter sido encerrado há muito tempo. As ruas estreitas seguiam vazias. O chão de pedra guardava marcas do uso antigo, mas agora permanecia intacto, sem passos, sem sons. Entre uma casa e outra, árvores altas mantinham os galhos imóveis, tocados apenas por uma brisa leve, quase imperceptível. O lago se estendia logo adiante do vilarejo. A água permanecia lisa, sem ondas. A superfície refletia a lua de forma contínua, criando uma imagem alongada e tranquila, que não se quebrava. De tempos em tempos, uma folha se soltava de uma árvore e caía lentamente, tocando o chão sem produzir som algum. O ar era fresco, estável, constante. Nada mudava de forma repentina. O vilarejo parecia existir fora do tempo. Não havia sinais de madrugada se aproximando, nem de noite avançando. Tudo permanecia exatamente como estava. Ao redor do lago, a grama era baixa e uniforme. Pedras pequenas delimitavam a margem, formando um contorno irregular, antigo, moldado apenas pela passagem dos anos. Nenhum animal se movia, nenhum inseto era ouvido. A luz da lua tocava as fachadas das casas, criando sombras longas e suaves. Essas sombras não se moviam, pareciam parte da própria estrutura do lugar. O silêncio não era vazio, era profundo, denso, completo. O lago seguia imóvel, o vilarejo seguia adormecido, a noite permanecia igual a si mesma. Nada precisava acontecer, nada precisava mudar. O tempo passava sem ser notado. A noite permanecia estável sobre o vilarejo. Nada indicava a passagem de horas. A lua mantinha a mesma altura no céu, como se tivesse parado ali. As ruas continuavam vazias. O chão de pedra refletia um brilho suave e regular, moldado pelas formas antigas das construções. Cada casa parecia guardar um silêncio próprio, profundo e inalterado. Entre os telhados, o vento passava de maneira lenta. Não produzia ruído, apenas movia levemente algumas folhas mais altas, que logo voltavam ao repouso. O lago seguia ininterrupto. A superfície da água refletia a lua com precisão quase perfeita. Nenhuma ondulação surgia, nenhum reflexo se quebrava. À margem, a grama permanecia imóvel. Algumas pedras maiores projetavam sombras longas que se estendiam até a água. Essas sombras pareciam fazer parte do lago, misturando-se ao reflexo da noite. O vilarejo não demonstrava sinais de atividade recente.
Não havia fumaça nas chaminés, não havia marcas frescas nas ruas. Tudo parecia ter sido deixado ali em completo repouso. O ar mantinha a mesma temperatura, nem frio nem quente, apenas constante. Em alguns pontos, árvores mais antigas se inclinavam levemente em direção ao lago. Seus galhos se estendiam sobre a água, formando linhas suaves que não tocavam a superfície. O tempo continuava a passar sem se anunciar, sem mudança de luz, sem mudança de som. A noite seguia profunda. O vilarejo seguia imóvel. O lago seguia silencioso. Nada se aproximava, nada se afastava. A paisagem permanecia inteira, contínua, como se tivesse sido desenhada para nunca se alterar. A paisagem permanecia igual, sem qualquer sinal de transformação. A lua continuava refletida no lago, formando uma linha clara que atravessava a água de margem a margem. As casas do vilarejo mantinham suas formas simples, paredes lisas, telhados baixos, nenhum detalhe chamava a atenção. Tudo parecia feito para não ser notado. O silêncio se estendia entre os espaços. Não havia eco, não havia ruído distante. A noite parecia absorver qualquer som antes mesmo de nascer. À medida que o tempo passava, o lago adquiria um aspecto ainda mais uniforme. A superfície da água tornava-se quase indistinguível do céu refletido nela. Era difícil dizer onde um terminava e o outro começava. As árvores ao redor continuavam imóveis, troncos firmes, galhos estendidos, folhas paradas. Algumas pedras próximas à margem apresentavam marcas suaves, moldadas pela água ao longo dos anos. Essas marcas não mudavam, permaneciam ali, discretas, silenciosas. A luz da lua tocava o vilarejo de forma constante. Nenhuma sombra se alongava, nenhuma diminuía. Tudo permanecia equilibrado. O vilarejo parecia suspenso em um intervalo, um espaço onde nada precisava avançar. O lago seguia quieto. As ruas seguiam vazias. A noite seguia profunda. Não havia expectativa, não havia direção, apenas continuidade. O tempo passava sem ser percebido, como se tivesse aprendido a ficar imóvel. A noite mantinha a mesma densidade tranquila. O céu não apresentava variações. As estrelas permaneciam poucas e distantes, quase imóveis. O lago parecia ainda maior sob a luz constante da lua. A água refletia tudo com suavidade uniforme, sem distorções. Não havia corrente, não havia movimento. À margem, a linha formada pelas pedras seguia irregular e antiga. Cada pedra ocupava seu lugar havia muito tempo. Nenhuma parecia deslocada. O vilarejo continuava silencioso. As fachadas das casas absorviam a luz sem brilho excessivo. Portas e janelas permaneciam fechadas, sem sinal de vida recente. As ruas estreitas se estendiam entre as construções, criando caminhos que não levavam a lugar algum específico.
todas terminavam no mesmo estado de quietude. O vento atravessava o espaço de maneira quase imperceptível. Não alterava a paisagem, apenas confirmava que o ar ainda existia. As árvores mais próximas do lago projetavam sombras suaves sobre a água. Essas sombras se misturavam ao reflexo do céu, tornando-se indistintas. Nada interrompia a continuidade do momento. Nada se destacava. Nada chamava a atenção. O tempo seguia sem marcação, sem início, sem fim. A noite permanecia igual a si mesma. A paisagem permanecia em volta na mesma quietude contínua. O lago conservava sua superfície lisa, refletindo a lua como um espelho antigo, sem falhas. A luz permanecia estável. Não se intensificava, não diminuía. A noite parecia ter encontrado um ponto de equilíbrio. As casas do vilarejo seguiam alinhadas, silenciosas, quase indistinguíveis umas das outras. As paredes guardavam marcas suaves do tempo, desgastadas de forma uniforme, sem rupturas. Entre as ruas, o ar se mantinha parado. Nenhum cheiro se destacava, nenhuma mudança era percebida. As árvores continuavam firmes, os galhos estendidos não se moviam. As folhas permaneciam presas, como se o vento tivesse decidido descansar. A margem do lago formava uma linha contínua, acompanhando o contorno natural da terra. A água tocava as pedras sem som, sem força, apenas encostando. O vilarejo parecia não esperar nada, não aguardava amanhecer, não aguardava movimento. O tempo seguia dissolvido na repetição suave da paisagem. Cada instante era igual ao anterior. Cada momento se mantinha inteiro. O silêncio continuava profundo, sem interrupções, sem variações. A noite seguia extensa, tranquila, imutável. A noite parecia ainda mais ampla. O céu mantinha a mesma cor profunda, sem transições visíveis. A lua permanecia fixa, espalhando sua luz de maneira constante. O lago seguia em absoluto repouso. A superfície da água não apresentava variações. O reflexo permanecia intacto, como se tivesse sido desenhado e mantido ali. Ao redor, o vilarejo continuava silencioso. As ruas vazias não guardavam sinais recentes de passagem. O chão de pedra permanecia frio e imóvel. As casas mantinham sua presença discreta. Nenhuma luz surgia, nenhuma sombra se alterava. As árvores próximas ao lago permaneciam estáticas. Troncos firmes, galhos suspensos, folhas imóveis. O ar seguia estável. Nenhuma mudança de temperatura era percebida. Nada indicava avanço da noite. O tempo parecia ter se alongado, espalhando-se pela paisagem sem pressa. Não havia começo, não havia encerramento. Tudo permanecia no mesmo estado de quietude contínua. O lago, o vilarejo, a noite. Nada se transformava. Nada precisava se transformar. A paisagem começava a perder contornos definidos. As formas das casas tornavam-se mais suaves, menos distintas.
As linhas retas pareciam se misturar à sombra da noite. O lago permanecia presente, embora o reflexo da lua surgisse agora de maneira mais difusa. A luz não se quebrava, apenas se espalhava. As ruas do vilarejo já não se distinguiam com clareza. O chão de pedra se confundia com a escuridão, formando uma superfície contínua. As árvores permaneciam ali, mas seus galhos já não se destacavam. Eram apenas volumes escuros contra o céu profundo. O silêncio seguia completo, sem sons, sem interrupções. O tempo deixava de avançar. A paisagem não parecia mais precisar de detalhes. Tudo se tornava simples, uniforme, tranquilo. A noite seguia ampla e estável. O vilarejo tornava-se apenas uma presença distante. O lago, uma superfície calma, sem forma definida. Nada novo surgia. Nada precisava ser mantido. A quietude ocupava todo o espaço. A noite já não apresentava limites claros. O céu, o lago e o vilarejo pareciam fundidos em uma única presença escura e serena. As formas restantes se dissolviam lentamente. As casas deixavam de ser casas. As árvores deixavam de ser árvores. Tudo se tornava apenas sombra suave. O lago permanecia, mas sem superfície definida. A lua já não se refletia. Restava apenas uma claridade distante, difusa, sem origem precisa. O silêncio tornava-se ainda mais profundo. Não havia pausas entre os momentos. Tudo era contínuo. O tempo deixava de existir como passagem. Não havia antes, não havia depois. A paisagem desaparecia sem se afastar. Simplesmente deixava de ser percebida. Nada surgia em seu lugar. Nada precisava surgir. A noite permanecia. A quietude permanecia. E então, apenas o silêncio. A noite permanecia extensa, ocupando todo o espaço visível. Não havia transições claras entre céu e terra. A escuridão se espalhava de forma contínua, sem contrastes. O lago mantinha sua superfície calma e uniforme. A água não refletia mais a lua com nitidez. O brilho tornara-se difuso, espalhado, quase imperceptível. A margem do lago já não se distinguia com clareza. Pedra, grama e água pareciam fundir-se em uma única forma silenciosa. Nada delimitava onde uma coisa terminava e outra começava. O vilarejo permanecia ali, mas sem detalhes definidos. As casas surgiam apenas como volumes baixos e estáveis. Nenhuma janela chamava a atenção. Nenhuma porta se destacava. As ruas deixavam de parecer caminhos. Eram apenas extensões planas, cobertas pela mesma sombra profunda. Não conduziam a lugar algum específico. As árvores mantinham sua presença silenciosa. Os troncos eram firmes, escuros, verticais. Os galhos permaneciam suspensos, sem movimento. O ar seguia estável. Não havia vento perceptível. Nada se deslocava. O tempo parecia não avançar.
cada instante se mantinha igual ao anterior. Nada indicava mudança. A noite seguia profunda, imóvel, completa. A paisagem permanecia envolta na mesma escuridão tranquila. Não havia contraste entre as formas. Tudo parecia suavizado pela noite contínua. O lago mantinha sua presença ampla e silenciosa. A superfície da água seguia lisa, sem ondas, sem marcas. Era difícil perceber profundidade ou distância. A linha da margem permanecia indefinida. Pedras antigas, cobertas pelo tempo, misturavam-se à sombra. Nada se destacava. O vilarejo continuava em repouso. As casas mantinham suas formas simples, quase indistintas umas das outras. Não havia sinais de atividade. Tudo permanecia encerrado. As ruas seguiam vazias. Não indicavam passagem recente, não sugeriam destino. As árvores próximas ao lago permaneciam imóveis. Os troncos erguiam-se firmes. Os galhos estendidos não se moviam. O ar seguia estável, sem mudança perceptível de temperatura, sem deslocamento. O tempo continuava suspenso. Não avançava, não retornava. A noite permanecia inteira, sem interrupções, sem variações. A escuridão tornava-se ainda mais uniforme. As diferenças entre céu, terra e água diminuíam lentamente. O lago parecia se estender além do campo visível. A superfície mantinha a mesma quietude profunda. Nada quebrava sua continuidade. O vilarejo permanecia presente, mas sem definição clara. As construções eram apenas volumes baixos alinhados. Nenhum detalhe chamava a atenção. As ruas já não se distinguiam como caminhos. Eram apenas áreas planas cobertas pela sombra constante. Tudo parecia igual. As árvores misturavam-se à noite. Galhos e folhas deixavam de se diferenciar. Restavam apenas formas escuras. O silêncio permanecia completo, sem sons próximos, sem sons distantes. O tempo seguia dissolvido. Cada instante mantinha a mesma densidade. A noite permanecia profunda, estável, imóvel. A paisagem continuava sem mudanças perceptíveis. Nada surgia, nada se afastava. O lago mantinha sua extensão calma e silenciosa. A água absorvia a pouca luz restante. O reflexo tornava-se quase inexistente. A margem permanecia indistinta. Terra e água fundiam-se em uma única superfície escura. Nada delimitava espaço. O vilarejo seguia em repouso absoluto. As casas permaneciam fechadas, sem luz, sem sinais de movimento. As ruas mantinham o mesmo aspecto uniforme. Não havia marcas recentes. Não havia direção. As árvores permaneciam imóveis, firmes, silenciosas. O ar seguia constante, sem variações perceptíveis. O tempo continuava suspenso, sem início, sem fim.
A noite permanecia. Não havia mudança na intensidade da escuridão. Tudo permanecia envolvido pela mesma sombra suave. O lago seguia extenso e silencioso. A superfície da água parecia imóvel há muito tempo. Nenhuma ondulação surgia. Nenhuma marca se formava. A margem permanecia indefinida. Pedras antigas, grama baixa e terra escura misturavam-se sem contraste. Nada indicava separação clara entre os elementos. O vilarejo continuava repousando. As casas mantinham suas formas simples, discretas, alinhadas. Nenhuma se destacava das demais. Tudo permanecia homogêneo. As ruas seguiam vazias. O chão de pedra já não refletia luz alguma. Era apenas uma superfície escura e contínua. As árvores permaneciam firmes. Os troncos erguiam-se imóveis. Os galhos não se moviam. O ar mantinha a mesma estabilidade. Nenhuma mudança perceptível ocorria. O tempo permanecia suspenso. Cada instante parecia idêntico ao anterior. A noite seguia profunda, imóvel, completa. A paisagem permanecia igual, sem transições, sem novos detalhes. O lago mantinha sua extensão calma. A água absorvia a escuridão ao redor. Nada se refletia com clareza. A margem permanecia invisível em muitos pontos. Terra e água tornavam-se uma única superfície silenciosa. O vilarejo permanecia presente, mas sem identidade definida. As casas pareciam parte da própria noite. Nenhuma forma se sobressaía. As ruas já não se distinguiam como caminhos. Eram apenas espaços planos, cobertos pela mesma sombra constante. As árvores misturavam-se ao fundo escuro. Galhos e folhas tornavam-se indistintos. Restavam apenas silhuetas estáveis. O silêncio permanecia absoluto, sem sons próximos, sem sons distantes. O tempo não avançava, não recuava. A noite permanecia extensa, uniforme, inalterada. A escuridão tornava-se ainda mais uniforme. As diferenças entre formas diminuíam lentamente. O lago permanecia amplo, sem bordas definidas, sem profundidade perceptível. O vilarejo já não podia ser distinguido como lugar. Era apenas uma presença silenciosa, integrada ao espaço. As ruas desapareciam na sombra contínua. Nenhuma linha permanecia clara. As árvores permaneciam ali, mas sem forma precisa. Eram apenas volumes escuros, estáveis. O ar seguia constante, sem movimento, sem variação. O tempo permanecia dissolvido, sem início, sem fim. A noite seguia imóvel, profunda, silenciosa. Nada mudava, nada precisava mudar. A noite permanecia espalhada por toda a paisagem, sem limites visíveis. Não havia divisão clara entre céu e terra. A escuridão se distribuía de forma uniforme, como um manto contínuo. O lago seguia extenso e silencioso. A superfície da água permanecia lisa,
sem qualquer sinal de movimento. Era impossível dizer há quanto tempo estava assim. Nada indicava mudança. A luz da lua já não se refletia de forma definida. Restava apenas uma claridade fraca, difusa, espalhada sobre a água escura. O reflexo não formava imagens, apenas sugeria a presença. A margem do lago tornava-se quase imperceptível. Pedras antigas, cobertas pelo tempo, misturavam-se à sombra profunda. Grama e terra desapareciam na mesma tonalidade escura. O vilarejo permanecia ali, silencioso e imóvel. As casas mantinham suas formas simples, baixas, alinhadas. Nenhuma se destacava. Nenhuma parecia diferente das outras. As ruas já não indicavam caminhos. Eram apenas extensões planas, cobertas pela mesma escuridão constante. Não conduziam a lugar algum específico. Apenas existiam. As árvores permaneciam firmes ao redor do lago. Os troncos erguiam-se verticais, escuros, estáveis. Os galhos estendiam-se sem movimento, como se estivessem suspensos no ar. O silêncio permanecia completo. Nenhum som distante, nenhuma variação perceptível. O tempo seguia suspenso. Cada instante mantinha a mesma densidade. Nada avançava. A noite permanecia profunda, imóvel, inteira. A paisagem continuava sem alterações perceptíveis. Nada surgia, nada se afastava. O lago parecia ainda mais amplo. A água escura se estendia sem revelar profundidade. A superfície permanecia uniforme, sem ondas, sem marcas. A ausência de movimento tornava o espaço contínuo. Era difícil distinguir distância. Tudo parecia igualmente próximo e igualmente distante. A margem do lago mantinha-se indefinida. Terra, pedra e água fundiam-se em uma única presença silenciosa. Nenhum limite se apresentava com clareza. O vilarejo seguia em repouso absoluto. As casas permaneciam fechadas, apagadas, silenciosas. As paredes absorviam a pouca luz existente. Nenhuma janela chamava a atenção. Nenhuma porta se destacava. Tudo parecia feito para não ser notado. As ruas mantinham o mesmo aspecto uniforme. Não havia marcas recentes. Não havia sinais de passagem. As árvores misturavam-se à escuridão. Galhos e folhas deixavam de se diferenciar. Restavam apenas formas verticais e estáveis. O ar permanecia constante, sem vento perceptível, sem mudança de temperatura. O silêncio seguia inalterado, sem interrupções, sem ecos. O tempo continuava dissolvido. Cada momento era igual ao anterior. A noite permanecia extensa, tranquila, imutável. A escuridão tornava-se cada vez mais uniforme. As diferenças entre as formas diminuíam lentamente, até quase desaparecerem. Tudo parecia suavizado, como se a noite tivesse absorvido os contornos. O lago permanecia presente, mas já não podia ser reconhecido com clareza. A água não refletia mais luz. Não havia brilho.
Restava apenas uma superfície calma, indistinta. A margem deixava de existir como limite. Terra e água fundiam-se em uma única presença silenciosa. Nada indicava separação. O vilarejo já não se apresentava como lugar. As casas tornavam-se apenas volumes baixos, sem forma definida. Portas, janelas e paredes desapareciam na sombra contínua. As ruas dissolviam-se completamente. Nenhuma linha permanecia visível. Nenhum caminho se destacava. As árvores perdiam seus contornos aos poucos. Os troncos tornavam-se sombras verticais. Os galhos deixavam de se distinguir. O ar permanecia estável, quase imperceptível. Não havia movimento. Não havia variação. O silêncio tornava-se absoluto. Não havia intervalos. Não havia mudanças. O tempo deixava de ser percebido. Não havia antes, não havia depois. A paisagem desaparecia sem se afastar. Simplesmente deixava de ser notada. Restava apenas a noite, profunda, imóvel. E então, silêncio. Por hoje é isso. Não se esqueça de deixar o like e se inscrever no canal. Até a próxima!